noite cobre a cidade tranquilamente. Avança, e os poetas comungam a lua feito hoste. A calada da noite do operário devora o seu salário. E cai a cotação do homem. E cai a cotação do homem. Ah. Tropeçam na arrogância tecnocrata, esculpida no catarro dos hipócritas, que trafegam mentes insanas em verborragia. Cobras e lacraias, rastejando neurônios indigentes, apodrecendo na solidão das horas. Não há clave de sol que faça brilho, somente chagas latentes nos urnos dos monturos, dos monturos, dos monturos, dos monturos, dos monturos. Estávamos eu e meu cachorro no banco da praça a espiar a doida necessidade, espreitando a consciência no bueiro escorregar. Transeuntes alucinados, Mr. Cão absorto na decodificação do tratado sociológico acerca da burrice humana. De repente ela entrou de unhas e dentes pelo cano, só para salvar a consciência do presidente. As crianças deram vivas, enquanto ela incorporava um arlequim. O tempo declarou sobrevivência na clareira das evidências, e as toupeiras, ah, as toupeiras silenciaram. Mas como diz o poeta, se fosse fácil, todo mundo era. Se fosse perto, todo mundo vinha. Se fosse raso, ninguém se afogava. E se fosse farto, todo mundo tinha. E é por isso que eu digo, hoje eu estou comendo vidro, que é só para variar. E daqui a pouco nós vamos soltar a cobra. Eu, filho do carbono e do amoníaco, monstro de escuridões e rutilância, sofro desde a infância desta, a epigênese da infância, a influência má dos signos do zodíaco. Profundissimamente hipocondríaco, este ambiente me causa repugnância.
sobe minha boca a ânsia, análoga à ânsia, que se escapa da boca de um cardíaco. Já o verme, esse operário das ruínas, que o sangue podre das carnificinas come e a vida em geral declara guerra, anda a estreitar meus olhos para ruínos e há de deixar-me apenas os cabelos na fialdade inorgânica da terra. Augusto dos Anjos. Falar da paz. Neste deserto, por certo, há escorpiões blindados, feitos soldados enviando mísseis. Najas como fadas em seus dotes, botes ágeis navegando em areias quentes. Há libélulas de olhos de fogo, a longo alcance, na sondagem dos caminhos, das pombas explosivas. Ogivas que matam a sede dos viajantes do Golfo Pérsico e do Bar Mediterrâneo. Semíticos, mesopotâmicos. O Oriente Médio é logo ali. Babá e os 40 mil tanques às margens dos rios Tigres e Eufrates, onde as lavadeiras lavam fardas dos filhos, falam de paz no meio da guerra, choram e reclamam pelos que estão vivos. Os mortos não ouviram falar. Nos poços de petróleo, os camelos e as ovelhas ruminam cápsulas de balas, retalhos das bombas encontradas nos campos de batalhas, acostumado com estourar nos relâmpagos. Clarão das mil e uma noites de lua nova. Árabes, judeus, cristãos, muçulmanos, manos de ontem, de hoje e de sempre, refugiados ou em combate. Abrigados em catedrais, mesquitas e sinagogas. Nos céus desfilam bélicas belezas. Míssil Sting, Scud, Falcon 16, Cascavel, Tomahawk, Patriot. E as notícias das agências dão-lhe incomparáveis inteligências. O nu da ONU diz da sua roupagem florida, pétalas das margaridas mescladas nas cores das nações amigas. Enquanto os homens se unem e desunem para fazer a guerra. Depois, muito depois, discutem a paz. Rapinas, não me levem como alpiste. Sou filho do vento, da terra, do tempo e tenho a idade da morte. Não me arrancharei à sombra das pedras. As pedras guardam os escorpiões em sigilo sobre a cabeça do povo. E malditos sejam os escorpiões!
escorpiões que trabalham na suíte das pedras. Malditos, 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 malditos. Meu corpo se desfaz no amanhecer, retalhado de torturas, mas não me arrancharei à sombra das pedras. Não. Porque as pedras guardam os escorpiões em sigilo sobre a cabeça do povo. E malditos sejam os escorpiões que trabalham na suíte das pedras. Malditos, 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 malditos. Meu corpo se desfaz no amanhecer, retalhado de torturas, mas não me arrancharei à sombra das pedras. Não, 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 não. Isaías de Maranhão. Obrigado. Esse trabalho chama Esquina dos Aflitos. É só uma parte aqui que nós estamos desenvolvendo. Eu e o Fih Costa, que está aqui, nosso parceiro aqui na Sonoplastia. Fih também é músico, guitarrista, tem um trabalho próprio. Em outra oportunidade, vamos estar aí. Tá? Muito obrigado. Espero estar contribuindo com o BH Psi Poético. Entendeu? E vamos que vamos. Valeu! Thank you.